Thank you.
consigo levar mais nada. Estou sobrecarregado. Thank you.
Estou sobrecarregado. Estou sobrecarregado. Estou sobrecarregado. Come on.
à noite. Boa noite. Thank you.
Você chegou tarde. Meus irmãos escaparam. Você chegou tarde. Meus irmãos escaparam. Você chegou tarde. Meus irmãos escaparam. Thank you.
meus irmãos escapar. Você chegou tarde. Não na cidade.
Alguns escaparam. Como posso ajudar? A morte de meus irmãos não terá sido em vão.
chegou tarde. Aqui não.